Luiz na marcação. Bola por cima, o Wellington Paulista. Na trave! Na trave, o Erley afasta o pit. Saiu o goleiro, passou, vai pintar o gol. Gol! O Paulista está valendo no canto. Gol! Wellington Paulista! Do Cruzeiro! Limpou, bateu pro gol! Caível se mantém. Eu escutei a semana toda piadinha, o tempo todo piadinha que a gente ia pra segunda divisão. Alguns torcedores mandavam recadinho pra gente em mensagem, né? Essa semana eu senti o Atlético que não sobe há muito tempo. Olá, China Azul, torcida do time do povo mineiro. Esperamos que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de curtir e compartilhar para dar aquela força pro canal. Aqui tem duas sugestões de vídeos que vocês podem gostar. Não deixem de conferir. Por favor, críticas, elogios, dúvidas e sugestões aqui embaixo nos comentários ou nos nossos perfis nas redes sociais. Se você gostou e ainda não está no canal, se inscreve aí. Um grande abraço a todos vocês. Saudações celestes. Roberto, que beleza de bola.